Bom, estamos aqui ao lado do Amauri, Colégio Estadual Júlio H. de Souza, que dá para falar dessa simulação e, na sua concepção, como é que foi o comportamento dos alunos aqui do Júlio H.? Eu acredito que, pela primeira vez que nós estamos fazendo a simulação, a gente conseguiu sair, todos, né, conseguiram sair bem, né, 10 minutos para evacuar, né, o colégio inteiro. É um tempo, para a primeira vez, é muito bom, né, mas acredito que vários treinamentos que vão ocorrer durante o ano no colégio, a gente vai diminuir esse tempo, né, até chegar num tempo aceitável, né, por todos, né. Amauri, você como diretor e outros professores também participaram de um treinamento, né? Sim, nós participamos o ano passado, né? Foi feito um treinamento com algumas pessoas aqui do colégio, onde então nós recebemos uma orientação, né? E esse ano a gente está implementando o plano, né, de abandono da escola, né? Que é um princípio de incêndio, né? Mas poderia ter sido outra coisa, né? Poderia ter sido curto-circuito ou um outro acidente, né? Então esse primeiro treinamento que nós fizemos é justamente para a gente mobilizar a comunidade como um todo, para que a gente possa estar aí, ser um dia acontecer, acredito que nunca vai acontecer, mas se acontecer, né, do sinistro, a gente possa estar, então, fazendo esse plano da forma adequada. Porventura, hoje, fosse um fato verídico, você acredita que os alunos teriam saído muito bem? Sim, hoje, se tivesse realmente acontecido, né, um incêndio, hoje a gente teria condição de dizer para a comunidade escolar do Júlio H. de Souza que a gente teria salvo todos, né, do colégio. Uhum. Teve o apoio também do núcleo regional que, através da Reni, esteve aqui participando, também trazendo algumas orientações, né? Sim, a professora Reni, né, ela é responsável pela brigada no núcleo, né? E o sargento Paulo, com a soldada Matilde, também estavam aqui nos ajudando, juntamente com o pessoal do Corpo de Bombeiro, né? Agradecer também, de antemão, o Corpo de Bombeiro, que mobilizou toda a estrutura para o Júlio H., né, e dizer para os pais que não se preocupem, foi só uma das simulações que vão ocorrer durante o ano. Colégio Estadual Júlio H. de Souza, uma simulação de incêndio nesta manhã. Ao meu lado, o sargento Paulo. Sargento, o que dá para falar dessa simulação? Como que saíram os alunos aqui do Júlio H.? Bom dia, bem-vindo à Rádio Poema. Bom dia. Essa foi uma simulação de um evento de incêndio na escola. Essa simulação está sendo feita não só no Júlio H., mas todos os colégios do estado do Paraná estão se preparando para um evento de possível incêndio, onde tem pessoas reunidas e, caso aconteça algum sinistro dessa magnitude, é para se evitar que pessoas percam suas vidas. Mesmo porque, quando acontece uma situação dessa, seja onde for, seja num clube, seja numa escola, as pessoas tendem a correr, a gerar tumulto, e as pessoas morrem pisoteadas ou mesmo asfixiadas pela própria fumaça. Então, o Brasil não tem a cultura, as pessoas não têm a cultura de manter a calma e sair do local do incêndio com tranquilidade. Então, aonde está sendo ensinado isso? É na escola. É a escola que está proporcionando isso, é na escola que estamos ensinando as pessoas como se comportarem numa situação real de incêndio. Como já disse, seja na escola, seja em qualquer outro ambiente. Então, como funciona o programa? O Corpo de Bombeiro preparou equipes da escola, cada escola tem 5 funcionários que estão preparados a combater, dar o combate primeiro a um incêndio, aquela reação imediata, e também a escola faz esse treinamento no mínimo 2 vezes no ano, esse treinamento de evacuação do prédio, evacuação das pessoas, tirar as crianças, tirar os jovens, tirar os funcionários para um ponto seguro. Esse é o ponto principal, salvar vidas. Então, é feito o acionamento do bombeiro, é feito todo o trabalho para apagar o possível incêndio, mas o principal é retirar as pessoas com segurança. E isso foi feito. Imagine você numa situação real, numa escola, onde não tivesse esse treinamento. Você com certeza teria no seu blog ou na rádio uma notícia com certeza triste, onde pessoas morreram asfixiadas ou morreram queimadas numa situação de incêndio. Com esse treinamento, se um fato real acontecer, as crianças estão sabendo como se conduzir, como se comportar. Elas demonstraram isso hoje. Seguiram toda a orientação que foi passada em sala de aula, quer sair em fila, coordenadamente, passo acelerado, porém sem correr, esse é o ponto de encontro, fechou tudo certinho. Se hoje fosse um fato real, eu creio que os alunos teriam se saído bem, né, sargento? Não terminaria em tragédia de forma alguma, né? Com certeza. Algumas pessoas até comentam, criticam, mas se for uma situação real, não vai ser assim. Vai ser assim porque o sinal que a escola vai acionar no momento real será o mesmo.
Então o sinal que você ouviu tocar hoje vai tocar num próximo treinamento e vai tocar também numa situação real. Então o aluno na sala de aula nunca vai saber se o sinal é para um treinamento ou se é para uma situação real. Então ele vai se conduzir da melhor maneira possível, isso eu tenho certeza. Bom, alunos aqui do Colégio Júlio Gadi Souza presenciaram essa simulação. Qual que é o seu nome? Débora. Débora? Mora aqui na Planalto, Débora? Sim. O que você achou da simulação? É, legal. Ficou com medo ou não? Não. Saiu na fila certinho? Uhum. Qual que é o seu nome? Michele. Michele do quê? Eleutério dos Santos. E você mora onde? Planalto. Gostou da simulação aqui? Gostei. Explicaram bem pra você? Sim. Você saiu como? Caminhando, correndo, como é que foi? Caminhando. E as mãos, foram aonde as mãos? No ombro. No ombro, né? Ficou nervosa ou não? Não. É importante que os alunos possam se comportar na hora de sair da sala, né? Sim. O Everton. Do quê? Rua Square. É, e gostou da simulação? Boa, né? Ficou assustado ou não? Não. Saiu tranquilo? Saí. Você acha que é importante fazer isso para poder prevenir? É, né? Se fosse assim de verdade, vocês tinham conseguido escapar ou não? Tinha.